Errou! Pode pegar essa? Temos que abrir mais uma chance! Deus aumenta esse momento! Errou! Errou! Ah, meu Deus. Tem que ter esse Errou! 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 Nossa! Errou! Errou! Ah, meu Deus. Money, money! Errou! Acertou! Agora tem 4 coisas! Quem vai ganhar tudo? Ó, você tá vendo mole? Acertou! Eu quatro vezes. Errou!